Olá, amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Churrasco em Casa, hein? Eu sou o Renato Monteiro. Estou aqui de novo para entregar mais um vídeo para vocês, tá? Hoje não vai ser churrasco, não, tá? Primeiramente, meus amigos, eu quero agradecer a Deus por mais essa oportunidade aqui de estar tá entregando mais um conteúdo para vocês. Bom, hoje, meus amigos, já tá pago, hein? É, esses dias de festa aí, correria danada, fui para 112 quilos, hein? É, então hoje eu já paguei aí já 5km, ontem também. E hoje também já paguei, tá bom? É, meus amigos, eu estou aqui no meu quintal. Meu quintal aqui encantado, né? Onde que eu faço meu churrasco, onde que eu passo meu dia, é, onde que eu, eu nas manhãs eu venho aqui e dar uma capinada. Esses dias aí, meus amigos, é, eu vou mostrar aqui pra vocês que esses dias aí, é, com esse tempo de chuva, esse tempo de festa aí, aí a gente acaba deixando um pouquinho de lado o quintal, né? Então hoje coloquei a minha camisa da CIPA, né? E vou lá pra luta aí, né, Vou mostrar o antes e o depois para vocês, como que é, como que está e como vai ficar o quintal, beleza? Tá? É um vídeo simples aí, né? Pra vocês aí, tá bom? Então eu vou apresentar aqui meu quintal para vocês aqui, eu vou mostrar aqui né, o que eu tenho aqui, né? Que é uma bênção para mim, sabe? Aqui é um, é um momento assim que eu fico aqui, sento, tenho muita recordação do meu paizinho, né? Aquele quintal que já teve pé de manga, pé de caju, pé de imbu, né, dois pés de manga, horta, né, várias coisas aqui, né? Então, aqui é o meu cantinho, sabe? Então aqui é o meu cantinho de que eu, que eu passo. Só que vocês podem ver atrás de mim aqui, tem um pezão de louro, ó. O pezão de louro aqui, tá grande pra pega certo? aí, uma vez aqui, eu, eu fiz um vídeo aqui, né, de como fazer o um mata-mato, tudo, né? Olha aqui como que tá agora, o mata-mato lá. <laughs> eu concretei tudo, sabe que dá seus uns um matos danados aqui, né? E aqui, ó, onde que eu, aqui, ó, onde que eu, eu vou mostrar pra vocês como que tá. Tá bom? Certo. E aqui, na verdade, eu vou encher de mais de planta ainda, né? Vou pôr mais planta, né? Que é muito gostoso, né? Tá bom? Então eu vou aqui mostrar aqui para vocês. Aqui eu vou virar a câmera aqui, ó. Virando a câmera aqui. Então isso aqui, meus amigos, ó, é um pé de louro, né? Olha o tamanho desse pé de louro. Rapaz do céu. Olha, olha que bonito. Olha que céu maravilhoso. que Céu abençoado. E aqui tem meus pés de limão. Meu pé de limão, meus pés de limão. Meu pé de limão, esse aqui é um limão caipira. Vocês podem ver aqui, ó. Tá carregado pra caramba, né? E atrás aqui eu tenho o meu pé de limão Tahiti também. Que ó, tá carregado demais. ó o tamanho dele. Então eu vou fazer uma poda né lá na parte de cima para ele não ficar tão alto. Então eu vou podar, mas hoje não, porque hoje eu tô indo pra São Paulo. Né, então hoje não vou conseguir. Mas ó, já está dando a frutinha de novo. Entendeu? Já tá as frutinhas aqui, ó. Já tá nascendo de novo aqui, ó. Meus amigos, esse pé aqui é. Doze meses, 12 meses é com, com frutos, certo? Que tem mais nascer um pezinho de mamão, mas ó, tem mata aqui, ó. Olha esses dias que fiquei aqui que mais mais reservinha de lenha. Eu coloco umas lenhas para minha ali é na churrasqueira, né? Ó, isso aqui é o, é o pé é, de manjericão, né? Tem um, dois pés de manjericão, tá bom? Aquele é um pezinho de latim. Né? Ele não tá não é, Olha como vocês podem ver aqui, ó Olha como que tá o quintal né? Olha aqui como que tá Certo? Então eu vou capinar tudo ele agora Certo? Olha aqui é. Ó, aqui tem umas de cebolinho É, já nasceu aqui Certo? E aqui, ó Uma hora pronops Que eu plantei né? Ó, já tá bonitinho aqui, que eu faço os meus sucos é, E aqui tá, ó A hortelã que eu plantei aqui, ó. Também olha que legal, né? E aqui tá o, o, o alecrim, né? Tem um dois pés de alecrim aqui também, certo? E vai aqui, ó, né? Ó, nós tem um pezão ali de mamão, mas agora eu vou capinar tudo isso aí, ó, rapidinho. E aqui eu tô com o meu pé de acerola também, aqui, ó. do dando fruto, olha aqui, que bonito, aqui. E aqui eu plantei batata doce. E a batata doce ela lastra, rapaz. Foi uma floresta essa batata doce aqui. Aí eu, quanto mais, aqui por coisa, né? E aqui tá o meu cantinho da bagunça. É, tá? o meu cantinho da bagunça. É, onde tá ali, ó. Pneu, pneu de caminhão. Entendeu? Esterco. Aqui é o meu cantinho da bagunça. Que eu vou limpar isso aqui também. Mas não hoje, né? É, mas qualquer dia desse aí já tô limpando já, né? E a minha esterqueira. Que é a composteira, né? Ó, mais um pezinho de babosa aqui. E aqui tá aqui, ó, tá? Então agora eu vou mão pra obra, né? Mão pra obra. E agora eu vou pra mão pra obra é, e vou dar uma capinada aqui depois eu vou mostrar pra vocês como que ficou. E agora são sete horas da manhã, eu acredito que é umas sete dez da manhã, né? Esse clima abençoado aqui, né? E aqui é o meu cantinho, meus amigos. Aqui é o meu cantinho aqui, onde que eu passo muitos os dias aqui, né? Teve de sábado, de domingo, Do domingo eu venho aqui. Nesse né? onde eu veio para vir porque se corria final de ano, você corre para lá, corre para cá. Eu, que que agora eu tô indo para Rondônia, né? Não sei se esse vídeo vai ser antes ou vai ser depois. E a gente vai deixar limpinho, porque quando eu voltar já vai ter na hora de fazer outra capinada, você entendeu? E isso aí, tá? Esse aqui é o meu cantinho, é o meu cantinho abençoado, é onde que eu passo os meus dias aqui, né? Contemplando, andando descalço, né? Batendo papo, então assim. É muito bom, muito bom mesmo, né? Então, aí, se tiver também um cantinho desse aí, vamos aproveitar, viu? Vamos aproveitar que é, que é top, tá bom? Agora eu vou por uma musiquinha ali, né? Do Fernandinho, né? E eu vou dá aquela limpada rapidinho aí, beleza? Saúde, paz, meus amigos, o resto é a gente corre atrás. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês aí como que ficou, tá bom? A limpeza aqui, tá? E ó, outra coisinha, aí, é, vez em quando aqui tem uns caramujos também, né? Eu taquei sal nele, certo? E ó. Vaza tudo é. aqui também. Então, uma forma muito simples de você matar esses matos aqui é vocês colocar um plástico em cima ali, ó. Você cobre rapidinho, seca também. E aí você não precisa nem capinar, tá bom? Mas, como que eu preciso fazer os exercícios? Perei esse 110, 112 quilos. Não sei o que aconteceu. 112 quilos, certo? Que eu acho que essa balança aí tava errada, né? Então, pelo menos eu tenho que estar tá com 103 quilos. No quintal da frente aí também, meus amigos, logo, logo, dá pra fevereiro ou março, eu começo a fazer, a arrumar ele ali, né, O meu espaço. E ali eu plantei pé de, de pera, pé de maçã e o pé de amora, né? E o pezinho de pera, fui lá hoje colocar uma agulha nele. Ah, vai, já tá com flor. Cara, que emoção. Tá bom? Beleza, meus amigos? Beleza, daqui a pouco eu tô de volta pra mostrar como que ficou essa belezura do quintal. belezura de churrasco, não. Falou, meu povo! E aí, meus amigos, estou de volta aqui. aqui ó, mas, ó, deu uma boa de uma suada aí. Agora, viu, tá bom? Já finalizei aqui, tá? Já dei uma capinada aqui, né? Mas agora eu tô. O foco do momento agora vai ser São Paulo, capital. Então, eu fiz uma, uma limpeza aqui, bem rapidinho. Aqui, tá bom? Isso aqui distrai. Ó. Vou até mostrar aqui para vocês. Aqui. Olha, ó, o braço. O braço. como que ficou. Ó. Pena suja, tudo aqui. Tá bom? Então tá aqui, ó. Tem até um pezinho de mamão nascendo aqui. Aí então tá aqui o quintal, ó. Aí como vocês podem ver. Já dei aquela limpada. É, esses galhos aqui, eu vou depois é, cortar, picar bem eles. Pra mim, é... Vou colocar aqui na churrasqueira passar. Então o quintal já foi tudo carpido, ó. Como vocês podem ver, eu fiz uma montoeirinha ali, ó, para depois peneirar e aproveitar essa areia, né? Porque muita areia aqui, né? Aqui tá continuando aqui, ó. Olha quantos saco arranquei, né? Pouquinha coisa foi três sacos aqui de, de carvão. Ó, já limpei tudo aqui, bem rapidinho, né? Ó, limpei tudo aqui. Já dei aqui essa amontoada aqui para depois tacar fogo, né? E esses galhos aqui, eu vou picar tudo eles. Certo, vou tirar aqui esse cantinho. Que como vocês podiam ver, ele estava tudo amontoado aqui nesse canto. Então tirei, vou limpar, deixa, deixa, já deixei tudo limpinho aqui. Né? Ó, já tirei. Olha aqui quem estava escondido aqui, rapaz do céu! Pé de alecrim! Eu achei que ele não tinha sobrevivido, mas ele está aqui ainda. Né? E aí vamos ver se ele cresce agora aqui. Eu vou plantar mais coisas, né? Mais sortinho aqui. Está aí, ó. Cantinho limpo certo Ai, deixa o pai sentar aqui aí só aqui ó certo já montei ali o a... pé de batata doce eu nem lembro que eu falei no começo que pé que eles têm se eu falei que era batata doce aí. tá aí meus amigos certo missão dada missão cumprida tá bom eu já paguei já os 7KM, eu acho que 8, 5, não lembro, mais ou menos, né? E essa capinada boa aqui, né? Agora o palco do momento vai ser a capital, né? Agora só tomar um banho, comer um salgado e subir aí para São Paulo buscar o professor. Beleza? Muito obrigado, meus, am meus amigos, pelo carinho de todos vocês aí, tá? Do é, carinho do canal Churrasco em Casa. Muito obrigado mesmo, né? É, de ter alcançado também a marca dos 100 mil inscritos. É muito gratificante aí, certo? Muito gratificante mesmo. Estou muito feliz, tá bom? Beleza? É, então é isso aí, tá? Saúde, paz, o resto a gente corre atrás. Até o próximo vídeo, beleza? Fiquem todos com Deus. Tchau, meus amigos. Só microfone aqui. Tem preço esse momento aqui, ó. Tem preço, meus amigos. Tem preço. Tem preço. Glórias a ti, Senhor. Gratidão. Gratidão a todo momento dou, Senhor Deus, por todas as dificuldades que eu passei e todas as dificuldades que eu passo. Porque eu confio em Ti. Eu confio no seu poder, na sua honra, na sua glória. Valeu, meu povo. Tchau. Aqui, Eu abençoado. Céu maravilhoso. É, mão tudo sujo. É isso aqui, não tem preço. É, é sujo. É isso. Valeu. Esse é o seu canal mais atrapalhado do nosso Brasil. Tchau.